Olá, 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 senhores, senhoras e senhoritas! Sejam muito bem-vindos, muito bem-vindas a mais uma questão de matemática para concursos com o professor Luiz Miranda. A questão de hoje fala de geometria analítica. Mais uma questão da banca Framinas. Lembrando que nós conseguimos, amigos e amigas, chegar na questão de número 100. Temos 100 questões de geometria analítica aí totalmente grátis para ajudar vocês a conseguirem pontos nas suas provas. Então, questão da banca Framinas para Copasa, cargo auxiliar de serviço de saneamento, ano 2012. Dois pontos A e B, localizados no primeiro quadrante do plano cartesiano, estão ligados por uma reta. Sabendo que B está localizado geometricamente em 6, 5 e que o ponto médio da reta que liga esses dois pontos está localizado em 4, 3, assinale a alternativa correta que determina a localização do ponto A. Portanto, mais uma questão do tipo positiva, precisamos encontrar a resposta certa. Vamos então à resolução. As coordenadas do ponto M, que é o ponto médio do segmento AB, podem ser assim calculadas. XM vai ser XA mais XB sobre 2, YM, YA mais YB sobre 2. Legal. Do enunciado, sabemos que M é 4, 3 e B igual a 6, 5. Logo, XM igual a 4, YM igual a 3, XB igual a 6 e YB igual a 5. Substituindo as coordenadas nas expressões acima, vai ficar o quê? 4, que é o XM aqui, né? É igual a XA, que a gente não sabe, mais 6, né? Que é o XB. Dividido por 2. Logo, XA mais 6 igual a 8, fazendo a multiplicação em cruz. XA vai ser 8 menos 6, XA vai ser 2. Analogamente, nós temos que 3, né, que é YM, vai ser o quê? YA, a gente não sabe, mais 5, que é o YB, dividido por 2. Isso significa que YA mais 5 é igual a 6, que é 3 vezes 2. YA vai ser 6 menos 5, YA é 1. Logo, temos as coordenadas do ponto A, que é 2, 1, que corresponde ao gabarito letra D de dado, meus amigos e minhas amigas. Questão mais ou menos imediata para resolver. Espero que vocês tenham acertado e entendido. Se ficou qualquer dúvida, mande seu comentário. Meu nome é Luiz Miranda e meu compromisso é trazer todos os dias no nosso canal pelo menos uma questão de concurso comentada em vídeo para ajudar na sua preparação. Forte abraço, até o próximo vídeo e valeu, amigos e amigas!